fala, pessoa, beleza? Hoje a gente tá aqui pra gravar uma coreografia super show pra você. E temos duas participações especiais dançando comigo. Três! Brincadeira, se inscreve, hein? Dançando comigo e com a Luísa hoje. Temos a Verô, nossa querida Verô, e a Mari. Então, e a gente tá dançando uma versão... O que mesmo? E estamos dançando pra você uma coreografia com uma música nova do Zinho 82 da Zumba. Estamos dançando uma versão reduzida. Tá muito ruim isso. Tá bem ruim. Não sei o que eu vou falar. Mais nada. Não, o final. A pessoa ali não sabe nem o que vai falar. Vai, vou fazer o final. Exausta. Final, que a Luísa. Que a Luísa é a parte que fala o quê? Se inscreve. Deixa o like, comenta bastante. Agora a Mariana e a Verô querem falar alguma coisa. Oi! Peraí, gente, eu nem sei quem vai falar. Cara, que palhaçada! Palhaçada é essa! Não vamos falar nada. Então tá, gente. Beijo, tchau, vamos pro vídeo. Chega! Gostou do vídeo? Essa música é show, né? Ela faz parte do Zinho 82 da Zumba. Se inscreve, deixa seu like, comenta bastante. Beijo. Tchau, até a próxima.